Polícia Militar procura autor de homicídio ocorrido na Estrada da Praia. No dia 15 de setembro, por volta das 22 horas, a Polícia Militar recebeu a informação do SAMU de que havia uma vítima de disparos de arma de fogo caída na estrada de acesso à praia, em Januária. De acordo com o SAMU, quando a equipe chegou ao local, a vítima já não apresentava sinais vitais. O homem de 35 anos foi atingido nas costas por 2 disparos de arma de fogo. Segundo familiares, há aproximadamente 11 dias, a vítima havia se desentendido com um rapaz, que o ameaçou de morte depois de tê-lo esfaqueado. O suspeito foi localizado pela Polícia Militar. Ele confirmou o desentendimento, mas alegou estar em casa no momento do crime, o que foi confirmado pela mãe e pela namorada, motivo pelo qual foi apenas qualificado no boletim de ocorrência. O local onde aconteceu o homicídio não possui residência próxima e é desprovido de iluminação. Qualquer informação que leve ao responsável por este crime pode ser passada através do telefone 190. Não é preciso se identificar.